A gente, quando começou a observar, começou a ver várias estratificações cruzadas e a gente brincou, falou, ó, o jardim de estratificações cruzadas, né? Então, o processo desse tipo de região é aquela que a gente fala. A gente pode observar, geralmente, os estratos todos mais horizontalizados e nas zonas de fratura vão acontecendo processos erosivos, onde vão ficando como se fossem esses totens, né? Essas cidades de pedra. Então, aqui é uma região bem bacana, que mostra muito dessas, abre a tele, pessoal, dessas estruturas. Casca de tartaruga, né? O pessoal chama às vezes, parece, esse processo de erosão de casca de tartaruga, é justamente esse processo erosivo que vai cavando a rocha nas duas direções, que se a gente for medir com bússola, vão ser aquelas duas principais direções que a gente vê da imagem de satélite do rio, né? Os rios são os planos de fraturas maiores, são as grandes falhas. Então a gente está vendo aqui numa escala pequena, mas isso acontece todo o Rio Preto, tem a direção exatamente nordeste. Aí ele vem nordeste, entra numa falha noroeste, nordeste, noroeste. Porque isso também vai sendo erodido e escavado na direção, de acordo com a altimetria, com, né, vindo de umas altitudes maiores para as altitudes menores. Mais uma vez aquela questão do fractal, né? A gente está vindo aqui de fraturas de escala que a gente chama de afloramento, uma escala meso, pode ser uma escala macro, que é uma escala de mão, pode ser uma escala micro, se a gente serrar essa amostra dessa, colocar na lâmina, a gente vai ver esse padrão de fraturamento, e numa escala mega também, que é de imagem e até de serra, se você observa, tá? Vocês observam que lá o cânion é exatamente isso numa escala maior, uma escala talvez de 1 quilômetro, né, meio quilômetro, tem o tamanho do cânion daquele, que vai sendo escavado de acordo com as chuvas. Então tem um processo de chuva contínuo, de fluxo de água contínuo, porque é um rio perene, né, não é um rio que seca, e esse rio, quando tem as trombas d'água, vai aumentando esse processo erosivo. Vamos por enquanto das águas. Também tem um grande cânion, o pessoal faz rafting, etc. Qual que é a grande diferença? Que o Tocantinzinho já é um rio com bastante água. Ele é um dos principais afluentes do rio Tocantins. Então essas bacias hidrográficas atuais é que vão moldando esse formato dessas bacias. E muitas vezes a gente tem o quê? Os famosos divisores de água. Onde você chega no topo de uma serra, a água corre para um lado, é uma bacia, quando ela corre para o outro, é outra bacia. Então você observa lá no encontro das águas, que você vem naquele cânion e tem um São Miguel que encontra com ele. E ali forma também uma daquelas panelas. Ali, apesar de não ser o paraconglomerado São Miguel, que é carbonático, que acaba de, né, sofrendo dissolução mais facilmente, aquele processo de água, e tendo o Tocantinzinho com uma vazão grande, por ser o maior rio, né, daqui em termos de vazão de água da região, tem aquelas torrenciais do São Miguel. Vocês conhecem muito bem quão poderosas são as trombas d'água do São Miguel. Então você imagina, cada porrada daquela ali da tromba d'água vai. Então, água mole em pedra dura. Então isso aqui é que no processo de sedimentação, de deposição, teve um momento que ela
com o peso do sedimento, ela deu uma deslizada. E aí ela dobrou os sedimentos antes de litificar. E depois eles litificaram dobrados. Então, por isso a gente chama de uma dobra primária. Uma dobra que foi formada... junto com a rocha. Junto com o processo de deposição e de litificação dela. Que é totalmente diferente das dobras que a gente viu do empurrão lá ontem. Tectônica das placas. Que é a tectônica recente. Se eu quebrar essa pedra aqui no meio, ela vai ter essa mesma... Vai. Que a gente, essa pedra aqui, ela é um que a gente chama de bloco rolado. O que, que é um afloramento? Galera. É quando aflora e a gente está vendo ela do jeito que ela estava depositada. Quando ela quebra e rola, é um bloco rolado. Então, ela está fora do lugar dela. Ela erodiu e caiu aqui. Botou aqui para a gente guiar, né? Deus falou, vou botar essa pedrinha aqui para a gente... A gente já está vendo uma fratura dela aqui. E a erosão está mostrando para a gente os estratos. Então, se eu vim erodir, se eu cortar ela, eu vou continuar vendo isso aqui. Esse bloco está em três dimensões. Essas dobras estão em três dimensões, como se a camada inteira tivesse dobrado. Existe muita ambiguidade, às vezes, entre tipos de estruturas. Ah, eu vi uma dobra. Mas ela é primária ou secundária? Falei, cara, não sei, vou ter que ver o contexto. Ah, ela está num bloco sedimentar e tal. Aí eu vou juntar elementos, igual detetive, quebra-cabeça, para eu poder interpretar aquilo da forma correta. Com foto e vídeo e relato do local, você consegue? Talvez. Aí vai depender do elemento que eu estou tentando interpretar. Não dá para pôr na boca, né? Se você tira uma foto daqui, se eu nunca tivesse vindo aqui, assim, se eu conhecesse a região, não conhecesse esse afloramento, esse bloco rolado. Você tirava uma foto. Aí, opa, parece ser convoluto. Aí eu pergunto, onde foi? Você, ah, foi na trilha do salto, tá? Eu já, opa, tá dentro do Traíras. Aí eu já ia juntar os elementos do meu conhecimento para falar. Mas se você fizesse isso para um geólogo que não conhece nada da geologia da Chapada, ele ia falar, pô, sei lá, cara. O que é isso? Nem sei onde é que é, não sei a geologia de lá, nem adiantar nada, né? O cara, apesar dele ter o conhecimento geológico. Tabular, né? Então a gente chama de tabular, ele é como se fosse uma grande tábua que vai embora. Tem uns menorzinhos ali, tem esse grande veio aqui. Então aqui é isso. Eles, ó, tem um lá embaixo, mergulhando para lá. Assim. Então, esse veio, ele pode ser vertical, mas muitas vezes ele pode ter uma direção de mergulho. Então eles vão cavando e vão ao longo do veio. Muitos dos veios que são mineralizados com ouro, vêm junto com o veio de quartzo. Então olha lá o buraco do ouro em Cavalcante. Vocês olharem aquela serrinha, que é leste-oeste lá, que é a serra onde tem, ali é um grande veio de quartzo, imenso, uma zona de cisalhamento que a gente chama, uma zona de falha de quartzo, alinhada, e o ouro vai estar ao longo desse veio de quartzo, porque o fluido, que era um fluido hidrotermal, silicoso, passou em outras rochas e carregou o ouro, a prata, e gerou aquela mineralização. Então quem trouxe o ouro e a prata ali foi o fluido. Quando ele achou uma zona de abertura, vamos dizer que ela estava aqui e eu fiz assim, ó, cisalhei, fiz, né, uma compressãozinha. E aí ela me gera o quê? Um espaço. E esse fluido cristaliza dentro desse espaço, concentra o ouro, que é o lugar que você vai tirar. Todo minério, dificilmente você vai encontrar um minério que você chega lá e tira só ele. Ele vai estar dentro do quartzo, vai ter que quebrar o quartzo. Por isso que às vezes eles usam o mercúrio para poder separar o ouro da sílica. Então você sempre tem que fazer um processo de beneficiamento ou de retirada daquele minério da encaixante, do fluido, né, do veio de quartzo que trouxe ele. É interessante falar que aquela mineralização lá do buraco do ouro, ela é muito rara. Tem poucas ocorrências daquele tipo de mineralização, porque ela tem, acho que, ouro, platina, prata. Na Rússia tem poucos lugares do mundo que tem aquele tipo de mineralização. E lá foram encontrados alguns minérios que nunca tinham sido catalogados. Minerais, como a fuxita. É um professor do UNB que chama Fux, que é um dos melhores geólogos que o Brasil já teve. Hoje em dia ele está bem idoso, mas continua atuando. Tive aula de geologia do Brasil com ele. E aí ele descobriu um mineral novo e foi e patenteou, vamos dizer, entre aspas, e classificou, deu o nome e fez a descoberta de um novo mineral aqui da Chapada. E tem um outro que chama Yanomamita. Como é do Brasil, apesar de não ser na Amazônia, ele deu o nome em homenagem aos Yanomamis. E tem a Calungaíta também. E tem a Calungaíta. Que aí depois tu, pô, mas Yanomamis é da Amazônia, então achou outro, agora eu vou chamar de Calungaíta. É, lá é legal, aquela formação de cima lá é qual mesmo, Marcelo?
É, então, é legal que, tipo, a zona de cisalhamento, ela traz o minério do auro-mina, entendeu? O auro-mina é mais profundo, esse fluido hidrotermal vem da auro-mina com o ouro, com os platinoides e encaixa na raia. Até o nome da própria formação é por isso, né? Auro vem de ouro, auro-mina. Quem já viu imagens da Serra Pelada? O migueiro humano. Você basta ter um salgado, eu conheci lá. Lá era um barro preto que continha o ouro. Então o ouro lá era muito fácil de tirar. Porque ele não estava dentro do cristal de quartzo. Aqui no cristal de quartzo é mais difícil, né? Aqui, no caso aqui não tem ouro, né, gente? Estou dando um exemplo lá de carbocante. E aí é mais difícil você tirar o ouro de uma rocha sólida. Lá, como ela estava alterada, é um barro preto que eles chamavam. Eles, era mais fácil deles lavar e conseguir tirar o ouro. Aqui nas catras, aqui, uma vez o professor Bebé, dando a aula pra gente no curso de guia, ele falou que tinha um instrumento chamado sarilho. Então, que nem essa estaca que você tá vendo aí, ó, tinha outra do lado. Tinha um eixo horizontal com uma alavanca, que era por onde eles desciam os garimpeiros em corda, tipo um rapel roots, e onde eles içavam os cascalhos, que eles iam quebrando, tinha que jogar esse cascalho para fora. Então ficava um aqui no sarilho o tempo todo, subindo e descendo coisa, subindo e descendo coisa. Se não tinha o sarilho, ele ia fazendo plataforma, ia jogando de pá pra plataforma, jogava pra outra plataforma, até essa escadinha. Então o que acontece aí? É justamente que a Joaninha brincou, né? Aquele slide mesmo. Parece que escolheram, né? A pedra. Foi um geólogo aí do parque que escolheu para botar a sinalização. É, com certeza ele escolheu muito mais pela essa face poder estar. Não sei se ele chegou a observar isso, mas bom para vocês aí que está né, no local exposto, iluminado, dá para ver bem. Então a gente consegue observar aqui os estratos, né? Vindo horizontalizados, estão vendo? Aqui ele tem uma zona de rompimento, onde ele teve como uma força aqui, gerando essa dobra. Essa dobra também é primária. É como se fosse um escorregamento mesmo. Porque você imagina que às vezes o sedimento também está com fluido. Então tem um momento que ele tem uma pressão que faz com que ele tenha esse movimento e rompa. A gente pode ver aqui, o Rio Preto está no vale, né? Direção? Nordeste. Nordeste. O que a gente está vendo de lá, ó. São a face das camadas daquela grande dobra. Então a gente tinha primeiro as camadas horizontalizadas, movimento compressivo, onde as dobras, onde as camadas dobraram, fratura, várias fraturas verticalizadas, essa principal começou a ser erodida, erodiu 120 e a gente está como se fosse neste flanco, tem um flanco aqui da dobra. Essas rochas daqui, se a gente medir, elas vão estar mergulhando para o sul, então se, na verdade como está NE, vai estar mergulhando para sudeste. E aquelas lá, aquela face lá da Serra de Santana que a gente está vendo é isso aqui, ó. Consegue ver as fraturas verticalizadas e as camadas estão horizontalizadas mergulhando para noroeste. Cava é o buraco, é a cava. E isso é inclusive utilizado como termo na engenharia de Minas. A cava, uma cava a céu aberto é o termo. A cata é o buraco. É o buraco também. Os três são a cava. Porque o buraco ficava tão profundo que ele era o cata garimpeiro, catava o garimpeiro dentro dele, entendeu? Entendi. Cabia o garimpeiro inteiro dentro do buraco. Aqui o cata garimpeiro eles passaram a falar catra. Entendi. Mas eu acho que é a mesma origem, entendeu? É a mesma cata garimpeiro. E aí o que a gente observa aqui também é o que a gente chama de estéreo. Porque o que é estéreo? Minério é o que tem valor econômico. Estéreo é o que não tem valor econômico. Então o que era o minério deles aqui? O cristal e a lino. O que não é hialino é estéreo. Então o que eles jogavam aqui do lado? O estéreo. Então esses morros aqui são o quartzo leitoso e o quartzo que não era o hialino que interessava para eles. Às vezes o
Eu lembro que o seu Wilson parou com a gente aqui, o seu Wilson foi o guia mais antigo da Chapada. Ele nasceu e cresceu aqui dentro como garimpeiro. Uhum. E ele falava que quando eles achavam as pedras brutas de cristal, eles quebravam em pedaços menores, carregavam até os barracos, e eram na frente dos barracos, sentados, que as mulheres e as crianças faziam esse trabalho, e os velhos faziam esse trabalho mais minucioso, mais detalhista, de quebrar, porque na hora que você ia bater, ele tirou, o seu Wilson, cara, ele tinha mal de Parkinson, a mão dele tremia. Aí ele tirou da mochila um cristal desse tamanho, cheio de impureza, tirou um martelinho desse tamanho, assim, todo de metal, cabo de metal, cabecinha de metal, e isso ele tinha mal de Parkinson. Em 30 segundos, véio, ele quebrou o cristal inteiro e deixou pra gente o miolo e a lino, como que eles faziam. E ele falava que eram as crianças, as mulheres e os velhos que faziam, porque se você não tivesse esse cuidado, você perdia dinheiro. Porque se você, na hora de quebrar, ia saindo parte do ialino junto com a impureza. Quanto mais quebrado, menos dinheiro você tinha no final. Tem um conto da turma que faz, que foi da Dorotia, que eles viraram uma cartilha, que conta que antigamente o pessoal antigo da vila estava acostumado a ver o reflexo da lua na lasca de cristal que ficava no chão de São Jorge. Além disso, a lasca tinha qualidade, era medida numa máquina e só o atravessador media e dava a qualidade que queria. O garimpeiro vinha, pegava o cristal, ele olhava no olho nu, mas a máquina é que dava a qualidade. Na fiandeira, na frente de onde era a casa do seu Wilson, foi lá com o Iro, que morou lá e tal, na época, falou, aqui era a casa do seu Wilson, tá lá assim. Vai ter um ponto ali na frente da trilha que tem um aqueduto, que era um rego que eles canalizavam água aqui da nascente da serra, porque ali se concentravam os barracos deles, e você vê que é um ponto ali que embaixo do piquezeiro tem uma grande concentração de lasca, porque ali se concentravam os barracos e era onde eles quebravam. Os turistas já levaram quase todos, né? Quando não era obrigatório, a gente pisava, a gente até brincava que ali foi um acidente de nave espacial. Na perto do seu Corinto também a gente falava naquela trilha antiga. Aí aqui, só o seu Wilson, então, era um grande. O seu Wilson era um grande mineralogista. A forma do cristal é hexagonal, como a gente viu na aula de mineralogia. Então ele já tem a experiência de saber onde ele vai bater para quebrar naquela clivagem e deixar o hialino da forma mais perfeita. Inclusive, um dos grandes vetores de pesquisa mineral é a presença de garimpeiro. Onde o garimpeiro vai, a galera vai atrás fazer pesquisa, porque eles são geólogos práticos, né? A origem do nosso garimpeiro, a maioria vem da Bahia. A gente brinca de famoso baiano. Goiás, os filhos dos baianos e dos goianos. Muito bom, gente. Cisalhamento, onde teve mais metamorfismo, mais intenso. Fraturamento, as fraturas foram maiores, mais largas, por isso formaram-se veios mais grossos, e aí teve mais tempo para resfriar no meio e formou esses hialinos tão perfeitos que teve lá. Exatamente. Então, tudo tem a ver com estrutural, que é uma das geociências mais importantes. Tudo está associado à estrutura geológica. O nome e você vê que a gente sempre traz analogias. Tem muita correlação com a engenharia de materiais, porque sempre vai depender de competência do material, do tipo de material. E é isso, né? A Terra tem estruturas em que as coisas acontecem. Como é o nome dessa bolsa? Essas estruturas vão desde bacias, a falhas, a fraturas, tudo isso que a gente tem discutido e estudado. Geodo. Vamos dizer, a gente está descendo aqui o morro, não é isso? Uhum. Né? Essa encosta a gente está descendo. Então aqui a gente teria aquelas camadas que estou falando, os quartzitos, que são intensamente o quê? Fraturado, que é um aquífero fraturado. A água percola por entre essas fraturas que são intensamente conectadas. E aí a gente vai ter uma lente de siltito aqui. Essa rocha aí é um siltito. O siltito, ele é impermeável. Em relação ao. Ele também é fraturado. É uma argila. Mas ele é mais argiloso. Então essas fraturas vão ser
preenchidas também por argila que está sendo alterada. A gente chama isso de águas meteóricas, águas que estão percolando. Então ele vem essa água, encontra essa zona de fraqueza, que é o contato entre o quartzito e o sulfito, e essa água vira o quê? Uma nascente. A água vem percolando, ela veio aqui, ó, nessa fratura aqui, opa, bateu aqui, encontrou essa aqui, e aí vai formando. E nas cachoeiras a gente observa isso o tempo inteiro, né? Tem uma outra estrutura erosiva atual que a gente chama ball and pillow, chama de bolas e almofadas. São processos de erosão que estão erodindo e estão encontrando, pelo processo de fraturamento aqui, ó, ele preserva algumas porções mais coesas do quartzito, e o processo erosivo vai gerando essas estruturas concêntricas, que a gente chama de, parece um monte de almofada, né? Uhum. Bolas e almofadas, ball and pillow. Isso naquele valor, naquela escala de valores que a Joana mostrou para vocês sobre o geoparque e tal, tem grande valor de pesquisa, sabe? De estruturas geológicas mesmo, sabe? Isso aqui é inclusive um dos geossítios, sabe? A gente até, uma das apresentações que a gente queria ter feito era das georrotas, que a gente já estabeleceu algumas, com alguns alunos apresentando em congresso, inclusive, esses trabalhos. E essa georrota, por exemplo, já está mapeada. A gente fez a imagem de satélite e marcou. Todos esses pontos que a gente está parando já são os geossítios que a gente já está catalogando no inventário do patrimônio geológico da Chapada. Nossa. Então, vocês já têm acesso a esses geossítios e vão se utilizar deles para disseminar o conhecimento geoscientífico para as pessoas. E aí, todos esses que a gente está vendo são já geossítios mapeados e caracterizados. Porque, como a Joana falou, não adianta nada você ter um patrimônio geológico se você não tem uso. Então, logicamente, quando a gente mapeia, não adianta nada eu achar uma estrutura linda ali se vocês não vão poder levar o turista lá. Eu poderia até levar vocês lá, ó, que lindo, mas não vai vir ninguém aqui. Então, a gente pegou esses locais, que são os locais ao longo das trilhas, que têm um valor científico e cultural, como os garimpos, associados à geologia, né, às geociências. É, ó, fraturas interconectadas, né? Aqui, ó, que todas as camadas estão mergulhando para lá, pega uma água e joga
Pra onde a água escorrer, ó, é a direção do sentido de mergulho dela, ó. No nosso caso aqui, tem uma serra, o vale do Rio Preto e outra serra, não é isso? Então eu vou estar andando aqui, ó, ela vai estar mergulhando pra cá. Eu vou andar um momento que ela vai mergulhar pra cá. Então em algum momento aqui, ó, eu vou chegar e medir bem o quê? O eixo dessa dobra. Ela tem um eixo. Aí eu faço aqui, ligue os pontos. Então a dobra tem certos elementos. Um flanco norte, um flanco sul e um eixo. Então, pra gente entender um pouco como que a gente entende a direção dessas camadas e mapeia essas dobras. A gente viu bem em aula. Então a gente está aqui no ambiente do grupo Traíra, a gente viu o grupo Traíra. Há quantos bilhões de anos atrás? 1.6 a 1.4, né? Que é a idade do grupo Traíra. Então 1.6 a 1.4 bilhões de anos atrás, isso aqui era um mar epicontinental, um mar que estava dentro do continente, tinha um ambiente marinho que formou a parte do mundo. No começo continuou esse mar subindo o nível dele e sedimentando grão de areia. Uma rocha, erosão, transporte de grãos, deposição de grãos, soterramento dessa camada por outras camadas, litificação e formação de uma rocha sedimentar, que chamava como? Um arenito. Uma rocha formada por grãos de areia, grãos de sílica. E aí o que aconteceu? Com um movimento, bilhões de anos depois, o que aconteceu no movimento de placa tectônica? Isso foi sendo soterrado a maiores profundidades, altas profundidades, com alta pressão, alta temperatura. E essas rochas foram metamorfizadas. Então a primeira pressão e temperatura de formar rocha sedimentar é muito rasa. A de metamorfismo é muito mais profunda. Muita pressão, muita temperatura, recristalização no estado sólido. Então aqueles grãos de areia que quando era arenito tinham espaços onde percolavam água, foi tudo recristalizado e os grãos de areia continuam mais com sílica entre os grãos. Então ficou tudo silicificado, tanto os grãos quanto os interstícios, os espaços entre os grãos, virando qual rocha, transformando, metamorfizando em qual rocha? Quartzito. O quartzito, que é a rocha que a gente tem hoje. E aí milhões e milhões de anos depois, de acordo com o processo tectônico que fez o soerguimento dessas rochas aflorarem, saindo dessas altas profundidades e aflorarem, fraturarem, tudo ali com pressão e movimentos tectônicos, e isso começou a ser erodido e formar mais recentemente esse ambiente que a gente está vendo. E a erosão, a percolação, agora, atualmente, está erodindo e percorrendo por onde principalmente? Pelos rios, que são controlados por quê? Fraturas, que são essas fraturas que a gente está vendo. Pequenos morros, né? Pequenos blocos, testemunhos desse processo erosivo. Ele vai erodindo as camadas também. A gente vai vendo que ele vai erodindo ao longo das camadas, ao longo das fraturas, deixando vestígios de estruturas primárias, sedimentares, da época de deposição. Né, a eu acho que não vale a pena a gente descer lá agora, tá muito escorregadio, chovendo, então não carece. Quando vocês forem lá, não tem erro. Vocês lá naquele lajedo que todo mundo toma banho, tem um monte de marca ondulada. É a melhor exposição de marca ondulada aqui em pontos turísticos da Chapada. Então, além da marca ondulada, você observa aqui no plano, você vê os dois padrões de fratura naquela mesma laje quebrados. E aí você pode mostrar, ó, tá vendo esse? É esse grandão, só que esse aqui é um pequenininho. E esse do rio é um grandão. E os dois exatamente quais eles estão descendo.
tem também a estratificação cruzada ali que você falou que é bem legal de ver. Isso. E aí quando você tá lá no lajeado, ó, tô lá no lajeado, e essa fratura aqui, ó, se você olhar pra essa face dele assim, vocês vão ver as espinhas de peixe. Que são estratificações cruzadas com formato de espinha de peixe. Enquanto a cruzada comum tá vertical e cruza, ela tá assim e abruptamente muda para um ângulo maior, formando essa estrutura que lembra uma espinha de peixe. Então não é um fóssil de espinha de peixe, é apenas uma estrutura de mudança de maré que lembra uma espinha de peixe, e por isso que dá o nome. Monteiro Lobato tem um capítulo. Um livro. Ele tem aquela história do sítio do Capão Amarelo, famosa. E tem uma hora que o Visconde de Sabugosa se mete a ser geólogo. E aí Monteiro Lobato foi a época que ele criou o movimento do petróleo é nosso, de desenvolver, dizer que tinha petróleo no Brasil, que o petróleo tinha que ser um patrimônio brasileiro, criação da Petrobras. E ele conta essa história. Meio que na história do sítio do Capão Amarelo. Então, vale a pena ler esse livro, que é O Poço do Visconde, de Sabugosa. Aí tem um textinho que a gente usa muito, que é o Pedrinho falando, nossa, O que você está vendo? Como agora o Visconde está se interessando pela história da terra, os rios, os barrancos, os cortes de estrada, são como as páginas da história da terra. Cada um deles nos conta o como ele evoluiu e tal. Então ele usa a história para contar o que o geólogo faz, e o Visconde meio que vendo os barrancos e contando a história, falando do petróleo. Então é muito interessante, vale a pena ler. Poço do Visconde. E aí é isso, os rios, as drenagens, os cortes de estrada, os barrancos, são como páginas de história da Chapada, que estão contando pra gente aqui, né, tudo isso que aconteceu. Posso contar a história do velhinho lá? Quando eu desci pra mapear lá no Escalunga, tinha um velhinho, não sei, seu Eduardo. Ele é um cara que sumiu lá e ficou isolado 10 anos da comunidade. E a galera só levava comida pra ele, e ele não falava com ninguém. E quando a gente foi lá, ele apareceu na casa da dona Santa, e ele ficava me olhando assim, ó. Nossa, matutão, né? Assim, e ele ficava me olhando e falava, esse homem tá falando. Ele sentou do meu lado e falou assim, você estuda pedra, né? Eu tava perguntando do onde eles queimam a farinha lá, né? Do forno, porque eles usam o forno lá, é feito com o quartzito. E aí eles falando assim que a pedra preta não era boa pra fazer o forno pra queimar a farinha, que são os basaltos que tem lá. Aí vem e fala assim, essa pedra branca é difícil de achar. Assim, de um jeito que dá pra tirar. Mas aí, de repente, você vai tirando ela igual página de livro, assim, ó. Um monte de camada. Eu pensei, eu falei pro Marcelo, eu não tô nada pra ensinar. Eu tô só aprendendo. Só. Então, e isso que eles gostavam de falar, né? Vocês têm esse sentimento com as rochas, cara. Vocês já vão em todas as cachoeiras, já sabem o que é. É só agora olhar de um jeitinho um pouquinho diferente. Porque observar o contato e como funciona, vocês já sabem muito mais que a gente. A gente conta, geralmente as pessoas chegam lá numa serra, lá em cima, num corte de estrada, todo mundo olha pro vale, né? Aí os geólogos chegam e ficam olhando pro barranco.